não é que o homem estava certo mesmo? A chuva veio, ó. Eliseu, isso daí é sinal que Deus ainda vai abençoar muito essa terra, para ela ser ainda mais produtiva. Tenho certeza que a culpa foi daquele maldito. Eliseu, peça perdão a Deus por suas palavras. O patrão nada tem culpa do ocorrido. Patroa, por que essa fazenda parece abandonada? É, filha, essa fazenda já foi muito produtiva. Nós vendíamos muitas canas aqui. Aqui tinha muitos operários. Vinham pessoas de muito longe para comprar as canas. Mas, infelizmente, chegou nesse estado. Dessa vez eu pego esse caboclo.